tonto. Ele disse, vamos escavar essa montanha. Não, mas é uma montanha. Ele disse, não, mas se nós escavarmos, se os nossos filhos continuarem escavando, se os nossos netos continuarem escavando, essas montanhas vão acabar. Agora vou cantar Bei Fang Cui Lai Shi Yue Li Fang. Eu era a chinesa da família. Principalmente a gente só falava chinês, a gente nem falava português, né? A gente se via como filhos de pais revolucionários. No início da Revolução Cultural, eu pedi que reduzissem o meu salário pela metade, para me equiparar um pouco com o chinês. Os chineses aderiram à Revolução Cultural imediatamente, todos eles, inclusive o seu Jaime. E eu não consegui aceitar esse negócio, era um horror. Eu sempre era vista, mal vista, né? Porque eu não correspondia ao que eles esperavam. Nós estávamos favoráveis às manifestações, tanto que as minhas matérias todas reproduziam isso. O Partido Comunista da China não é mais um partido só do proletariado. Porque naquilo em que a burguesia chinesa dá contribuições para o desenvolvimento, ela é revolucionária. Em algum momento você foi comunista? Nunca. Ainda pode acontecer muita coisa na vida da gente com relação à China. Nós somos muitos chineses.